Oi, eu sou Cisueito, esse é o canal O Divã e a Estante e hoje é dia do projeto Nós Três em Resenha. Achou que tinha desaparecido esses dois meninos lindos da minha vida? Eu não deixo! Estamos aqui, na correria, mas estamos aqui. Guilherme Gerlan, e hoje a gente vai falar sobre o som do rugido da onça de Michelin e Verunsky. Eu acho que eles falam Verunsky, né? Tem gente que dá uma puxadinha aí, eu não sei se é carioquês ou se é. Bem, eu falo Eu falo Verunsky. Verunsky, Michelin e Verunsky. Pois é. Então, gente, esse livro aqui, ele foi prêmio Jabuti 2022. 2022 de melhor romance. É da Companhia das Letras, é um livro curtinho e é um livro muito, muito importante. Foi escolha minha da curadoria. Arrasou. Isso, e os meninos me ajudaram a escolher e hoje a gente vai falar sobre ele. A gente tem, assim, opiniões divergentes do ponto de vista se gostou, gostou muito, gostou pouco, o que que achou do livro e a gente vai chegar lá. Primeiro vamos contar um pouquinho da história. Do contexto. Né, vamos Então, contar. vai Vamos lá, contar. Zé. A história do livro é um livro que tem uma palavra-chave muito forte. A palavra-chave do livro chama pertencimento. Pertencimento significa o quê, gente? É o vínculo que uma pessoa tem com determinada sociedade, com determinado povo. E o que que consiste essa história? São duas crianças indígenas da região amazônica do Brasil que no início do século XVIII, por supostos historiadores e Cientistas, né? antropólogos Alemães. alemães, foram doadas de presente e levadas para a Alemanha, retiradas do seu habitat natural e levadas para a Alemanha. O que que sucedeu? Naquela época, nas sociedades indígenas, existiam sociedades indígenas que eram rivais. Então, quando uma sociedade indígena entrava em guerra com uma outra, os derrotados viravam prisioneiros de guerra. E com essas pessoas, o homem branco colonizador, porque o livro tem um colonialismo muito forte, o colonizador entrava em contato com um indígena, em troca dos itens da sociedade, entre aspas, É europeia, né? Da Europa, né? civilizada, é o que chamava na época. Mas bota entre aspas, que hoje em dia Essa expressão essa não se expressão usa. não se qualifica. Ela é Não. utilizada no livro, é uma expressão da época. Esses itens que esses indígenas desejavam, eles trocavam pessoas por isso, exatamente esses prisioneiros de guerra. Mas depois de um tempo, eles começaram a trocar também algumas pessoas que não eram muito desejadas na tribo. Eu acho que com a questão do júri, o menino, ele era filho do O outro menino cacique, era que era da outra tribo. Ele era um um prisioneiro. prisioneiro de guerra, era filho do cacique No da caso da tribo que menina, foi não. derrotada. A menina era filha dele, Isso, mas só que era uma exatamente. filha indesejada, que ele doou Não para era esse indesejada, não era? Era, Era, sim. era, era, porque Eu achei partiu que de ela foi tipo uma. presenteada. Não, Bem, não. gente, deixa eu. Se ela fosse desejada, ela nunca seria presenteada. Ela foi presenteada porque ela era filha mulher e Acho que porque não não. era muito interessante. Era a filha de uma das esposas, das mulheres do cacique, ele não tinha assim, esse interesse muito grande. A menina foi dada de presente pelo pai. Deixa eu tentar explicar um pouquinho também algumas coisas para complementar aqui a explicação do Gui. O livro ele começa em 1817. Esses dois alemães que chegam ao Rio de Janeiro e vão fazer uma expedição pelo interior do Brasil, um deles é zoólogo, é o Spix, e o outro é botânico, é o Martius. E aí, à medida que eles vão tendo acesso a essas tribos, uma das tribos indígenas tem este chefe e ele trava uma guerra contra uma tribo rival, vence essa rival e toma, como o Guilherme falou, várias pessoas como prisioneiros. Dentre essas pessoas tem o filho do chefe dessa outra tribo. E aí, o que que esse cacique aí, esse chefe faz nessa recepção a esse botânico, a esse zoólogo? Ele dá a
criança que veio como prisioneira de guerra, que é um menino, eu chamei de Juri. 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 É, e também sua própria filha a esses dois homens, para que eles levem junto com as aves, com as plantas. E com várias, amostras e com várias outras crianças, né? Espécies de animais. Eles dão de presente essas pessoas. Como se fossem amostras de espécimes brasileiras. Como se não fossem pessoas. Como se fosse fauna e flora, entende, gente? Assim, assim que eu vi, né? É, então, espécimes brasileiras levam as crianças. Então, o livro se concentra na história deste menino e dessa menina, que eram, no Brasil, inimigos, né? De tribos inimigas. Eu acho que a questão do tratamento do pai perante a filha não é nem essa questão de ser indesejada, mas quando a criança, num determinado momento da história, ela foge da tribo, ela dá-se como perdida e eles vão em busca dessa menina, e quando chega num determinado local, ela está sendo velada, protegida por uma onça, e eles, os indígenas, têm por consideração a onça, o papel da onça, como o papel de um inimigo, ela é vista como uma inimiga também, como uma pessoa que está ali junto com o inimigo, né? É, no mínimo estranha, tem, né? Tem essa primeira parte, é uma parte mais que vai mais pro imaginário ali, né? Mitológico, né? Pro imaginário, pra questão... Mais o mitológico... Exatamente! Mas... Eu acho que o motivo que essa menina foi doada não foi tanto isso. Ela foi doada mesmo, filhas mulheres por essas tribos, não eram... Assim, personagens muito interessantes. Essas sociedades sempre foram muito patriarcais. Eu não sei, amigo, mas ela tem essa questão muito do espiritual também, né? Que eles têm muito essa coisa também, né? Eram várias mulheres, os caciques tinham várias mulheres, vários filhos com várias mulheres, tinham aquelas que eram favoritas, aquelas que não eram. Pra uma não cair, não estar tão nas graças, alguém se interessar pela menina e pedir ela, e o pai não se importar, isso pouco custava. É, mas nesse momento eu não tinha percebido a questão do feminino aí, não. É. Entendeu? Não tinha visto... Eu fui muito pelo místico. É, que os indígenas tratavam as mulheres de uma maneira... Não, também não tive essa percepção. Eu também não percebi. Essas sociedades são muito patriarcais. Elas são bem... É do mais antigamente. Tanto que a mãe e o avô, em um determinado momento, eles tentam proteger a criança, tentam, né? Para que a criança seja esquecida e não seja levada. E aí a criança foge de novo, né? Num determinado momento. E aí sim ela é pega. Mas o pai não tem esse vínculo com essa menina, não. Ele, pra ele... É, mas é pelo fato dela ser menina? O livro diz isso ou você tá pressupondo? Não diz isso, mas... Eu senti essa vibe. Então, gente, olha, fica por conta e risco de vocês. Fica pela imaginação de cada um. Vocês estão vendo aqui que cada um mas cada um faz própria... uma leitura diferente, isso. É isso mesmo. Eu senti isso da sociedade de lá. Exatamente como é que era, a mãe tinha medo exatamente dessa menina ser doada. Eu senti a sociedade, a presença patriarcal na sociedade. É uma sociedade que é um pouco assim. Até hoje Bem, ela é meio assim. Eu não sei, tá, gente? Olha, que fique claro aqui que senão... E a narrativa... Isso não é algo que eu conheço. E a narrativa, então, ela parte dessa expedição que vem financiada pelo rei da Alemanha, né? Esses dois cientistas, eles vêm... O avô da Imperatriz Cici. É, e eles vêm e pegam essas crianças, dentre outras crianças, e amostras de animais e plantas também, e retornam pra Europa... Levando todos eles. No caminho, todas morrem, só ficam vivos os dois. Exatamente. Os animais morrem também. E a menina no caminho, ela vai guardando o caminho, porque ela pensa ainda em um dia voltar para casa. À medida que ela vai se distanciando, ela vai percebendo que ela nunca mais vai voltar. E ela começa a ter esse diálogo também com essa onça, né? Que é o Tipaiuiu. Isso aí eu achei um pouco assim fantasioso. Mas é o imaginário, é o espiritual, é o imaginário falando, do filme, sabe? É a filme. Parte cultural referente ao livro. A onça, ela tem um sentido figurado muito forte. A onça, acho que é mais o pertencimento. É a aproximação da natureza. É. Eu vi assim, como uma aproximação da natureza. Eu senti o pertencimento nisso aí. É como se fosse o pertencimento dela. É.
também concordo. A sociedade. E aí, né, a menina se chama Isabela, é Isabela Miranha, porque é da tribo Miranha. E o menino recebe o nome de Johan Juri, porque é da tribo Juri. Então, eles são rebatizados com nomes europeus. Eles chegam depois de um longo caminho. Era Juri e Ne. E aí passaram a ser batizados. Eles, depois de um longo trajeto, que é muito bem descrito no livro, que eles fazem um trajeto longo, porque antigamente tinha esse negócio de botar no avião e chegar lá, não. Era o trajeto todo por dentro da mata, até chegar no Rio de Janeiro, do Rio, você pegava um navio, aportava em Portugal, de Portugal você corria a Europa toda, até chegar na Alemanha, em Munique, que é a cidade realmente, que a Alemanha naquela época não era um governo, não era unificada. E o rei de lá, Maximiliano I, era o avô da Imperatriz Sissi, que a Imperatriz Sissi da Áustria era alemã. Mas tem a figura da rainha também. Isso, eles ficaram sob os cuidados, num primeiro momento acho que da rainha, depois a rainha devolveu por algum motivo lá para... Como você falou, amiga, como uma espécie da fauna. E eles foram vistos como personagens circenses. Isso me lembra muito uma história que é muito mais trágica, que é a história da Vênus Hotentote. Que é isso aí, o paralelo eu pretendo fazer depois. Mas eles são vistos como uma coisa exótica, como um aspecto cissente. Era um objeto de estudo e entretenimento deles, né? No primeiro momento, quando eles chegam. Não, era uma coisa cissente, uma coisa de apresentação. Era um show que eles iriam utilizar lá para as pessoas verem. Era um item exótico, um exemplar exótico. Que as pessoas iam... Quase que da fauna e da flora... tropical, que as pessoas iam lá para ver. A única pessoa que realmente tem uma visão mais empática é justamente a rainha. A rainha, ela foi uma mulher, o livro deixa muito claro isso, ela foi uma mulher sofrida, perdeu alguns filhos, crianças, tudo, e ela tem uma visão empática com a mãe das crianças. Ela sente o que sentiu, ela descreve isso, que ela sente o que sentiu a mãe dessas crianças tendo os filhos retirados dela. Então ela tem uma visão empática, ela se sente culpada porque a sociedade que ela representa simplesmente tomou essas crianças do meio que elas viviam, tomou essas crianças dos pais dela, então ela tenta de alguma forma minimizar isso. Mas além dessas crianças são entregues a uma babá para cuidar, que é uma pessoa que não cuida muito bem, e essas crianças não têm anticorpo nenhum com relação às doenças. Eles ficam aos cuidados da rainha no primeiro momento, só que depois eles vão pra casa do Spix. Voltam. E aí começa, e aí tem essa parte no primeiro momento, né, de estudar as crianças, e aí tem um relato, tem os relatos no primeiro momento em que eles vão fazendo as descrições a respeito do lugar, a respeito das tribos, a respeito das plantas, as amostras e tal. E... dentre os dois cientistas, né, assim que eles chegam lá na região deles, né, e eles começam, as crianças começam a viver ali naquele contexto, um dos personagens eu senti, no caso do Spix, eu senti um pouco de culpa. Eu também senti. Não, ele tinha. Ele foi... Ele era o que... Isso. Eles ficavam se questionando o porquê que ele teria tirado, como é que essas crianças passariam a viver ali. Ele se sentiu muito responsabilizado pelas, exatamente. Pelas crianças no primeiro momento. Ele teve um pouco de sentimento de culpa disso. A Imperatriz completamente, a Imperatriz foi quem mais sentiu isso. Ela se sentiu muito responsabilizada. Eu acho que é uma maneira interessante também de abordar, né? É de não criar uma ideia de mocinho e vilão, né, no livro. Eu gostei dessa abordagem que a Micheline trouxe, de não colocar também essas coisas. Óbvio, né, que as crianças foram sequestradas, mas também mostra um sentimento de arrependimento. Eu percebi isso dessas pessoas, né? Essas crianças... Do Martius, não. É. Da parte do Martius, eu não senti tanto. Mas eu senti isso muito na rainha e senti isso muito no Spix. As outras pessoas eram completamente... Objetificavam as crianças, né? Objetificavam e eram completamente alheias. Alheias ao que se passava com as crianças. Elas eram objetos de decoração
mais exótico que existia dentro daquilo, o acervo que eles trouxeram do Brasil. As crianças até fizeram uma aproximação entre si, né? Uma amizade, elas um vínculo. Elas não tinham outro jeito, elas só tinham uma outra. É. Elas, a circunstância fez elas se tornarem muito próximas. E elas morreram em um espaço de tempo muito próximo, porque elas não tinham... Elas perderam a identidade, elas perderam a força de vida, e elas não tinham anticorpos para viver naquela sociedade, dentre o tipo de doença. Elas foram adoecendo. Elas foram adoecendo do espírito, elas foram adoecendo de tudo, porque elas foram minguando. Estavam num lugar totalmente estrangeiro, era um lugar onde eles não tinham essa questão do pertencimento que você coloca. Exatamente. O pertencimento, sabe? Elas perderam a força de vida, porque elas se sentiram fora. A figura da menina, principalmente, tem aquele trecho também da primeira menstruação dela. Não tinha ninguém que pudesse guiar ela nesse processo. Ela se sentiu totalmente a cuidadora também não queria se responsabilizar por aquilo, então... Elas foram crianças que existiram, tá, gente? Isso fez parte de um levantamento histórico que a autora fez. Sim. E aí eu vou trazer assim, um ponto crítico. Eu gostei muito do livro, eu acho que o tema, ainda mais nesse momento, é um tema super relevante, muito importante. Gosto do livro, recomendo, mas vou fazer minha ressalva aqui. Eu acho que o livro manteve o leitor com certo distanciamento. Como a gente não acompanha muito intimamente a história dessas crianças, ou de quem quer que seja, né? Não temos um narrador em primeira pessoa. Ela fez uma narrativa com um pouco mais de distanciamento. Eu me senti distante, como se eu estivesse assistindo uma coisa que não me sensibilizasse tanto, não me tocasse tanto, não mexesse tanto comigo. E eu queria ter sido tocada, queria ter sentido isso, essa dor, esse sofrimento. Na morte do menino eu me senti muito, muito sensibilizada. Na morte dos dois personagens, sim. Mas ela, eu vi que teve, na Ineê, eu senti que teve uma coisa que foi pro além. A partir do momento que depois que ela morre também, tem aquela segunda parte, onde ela vai ali com a onça, e ela volta pra terra dela, e depois ela volta pra Europa de novo. Mas a morte do menino ficou só na morte do menino. Então, assim, pra mim foi bem trágico, assim. A forma com que o menino morre, né, a pneumonia que ele pega, a forma com que ela vai... É maior do que o do menino. Sim, mas aí eles retratam é muito mais doloroso a morte do menino, porque a morte da menina, num determinado momento, eu senti que foi pra além. Que ela foi pro místico, pro espiritual. Não que ele não tenha ido, mas aí, em um determinado ponto, a morte dele, sabe, para. E aí depois tem toda aquela questão com o que eles fazem com o corpo do menino também, né? Isso pra mim foi... horrível. Então teve essa tragédia. Gente, a gente também não mencionou aquela passagem que tem tempos. A gente tá trabalhando também o livro. Gente, ó, já me coloquei do lado da autora. A autora trabalha também tempos distintos. Né? Tem uma... A gente tem a José. Na página 89 que tem essa colisão tempo, assim, dos dois do tempos. E os dias atuais. Isso. O início do século XIX é a história das crianças. A Josefa tá em Belém, a Josefa tá em São Paulo, a avó dela é de Belém. E ela faz uma empreitada em busca da sua própria história. E ela vai contando. A Josefa é um paralelo. Isso. Ela é um paralelo com os dias atuais. É uma mulher de descendência indígena que tem perdeu a mãe muito criança. Teve que viver com a família dos pais. A família dos pais reprimiu muito essa origem indígena e ela vai meio que em busca das origens dela. Ela quer restaurar exatamente esse pertencimento. Então, ela vê a figura desses dois índios, que é esse que é o ponto que eu achei que é o ponto mágico, assim, né? Ela tá numa exposição, num museu em São Paulo. Eu até fiquei imaginando qual era esse museu. Ela sente uma e aí ela vê essas gravuras dessas duas crianças. E essa exposição está contando essa história dessa expedição que foi feita por esses dois cientistas. E tem todos esses documentos. E dentre esses documentos e essas telas, tem essas gravuras dessas crianças.
eram três que estavam retratadas, né, no texto, só que aí as que estão sendo contadas na história são as duas crianças. E aí que existe esse ponto de colisão dos dois tempos, né? Da Josefa nessa exposição em São Paulo vendo essas gravuras. Das histórias. Exatamente. Eu acho, foi o ponto mágico. Isso, e eu acho que a autora faz com isso um entendimento de que a gente vem deste lugar. De que isso não é coisa do passado. O pertencimento. De que isso é algo do presente. Disso, que isso, né? Que essa origem fala de nós ainda sim. hoje. Sim. Então, claro. Assim, é um livraço, gente. Mas eu queria mais. Disso. Eu queria mais. O livro é dividido em três partes, gente. Parte 1, parte 2, parte 3. A parte 1 é a parte em que as crianças são arrancadas e levadas para a sociedade lá. A parte 2. Já é a parte que elas definham e morrem. Aí eu falei, gente, e agora? O que sobra para contar na parte 3? A parte 3, ela dá uma finalização da obra. Exatamente. A parte 3, ela apresenta a questão indígena paralela dos dois tempos. Ela apresenta a situação, o colonialismo e a questão dos povos indígenas até o dia de hoje. Esse livro deve, apesar dele ser desse tamanhozinho, ele deve tem um valor um de pesquisa, de, trabalho, tá? De estudo, um que eu fiquei assim. De trabalho, porque ela é um tenta, que é um ela de parte, né? Eu até fui pesquisando ao longo da leitura, né? E ela parte de um contexto real, de duas gravuras, né, dos dois retratos das crianças, e aí ela tenta fazer uma costura de um imaginário com o real e tentar criar essa história para trazer pra gente essa tragédia e esse sofrimento. O livro tem um simbolismo também nele. E ela faz essa amarração com o contexto do presente da personagem Josefa. Inclusive, no finalzinho tem até a política atual. Tem uma questão política tem, atual. Ela finaliza o livro nisso. Ela joga, ela dá as ideias dela. A última parte eu falei, o que, que falta pra ela contar nesse livro? Não. Ela une tudo. Ela une isso aí, ela finaliza exatamente nisso. Esse livro deve ter dado um bocado de trabalho para escrever. Porque tem um trabalho de pesquisa muito grande dentro dele. Então, façamos o favor de ler. Fica aqui nossa indicação. Eu fiquei apaixonado. Fiquei apaixonado. Ela escreve muito bem, tem uma poética muito linda também. Você percebe que tem muito simbolismo, muita pesquisa. Da criança, o protagonismo da personagem feminina é muito maior do que o do personagem masculino. Não, total. Mas ela tem um simbolismo com relação à onça, a ligação da personagem com a onça, que é muito grande. É um simbolismo do livro. Então ele tem isso também, que exatamente enfatiza o pertencimento, que é a palavra, assim, a palavra-chave que descreve a obra. A onça era o que protegia ela, né? Era o que ela tinha, a onça que ela era confiava. Uma que era o pertencimento dela, era sim. O que ligava ela à sociedade dela. Ela tinha uma ligação muito grande. Exatamente isso. Foi esse pertencimento. E a onça, ela simboliza mais ou menos isso aí. Esse livro tem uma série de simbolismos. Quem leu, por favor, escrevam aqui embaixo a opinião de vocês. Deixem comentários, curtam o vídeo, espalhem nossa mensagem da literatura. Quer apresentar o próximo livro? O próximo livro é A Cabeça do Pai, Escolha de Gerlan. Nós já vamos gravar e provavelmente nós teremos o vídeo do Nós Três em Resenha duas vezes no mês de fevereiro pra gente colocar isso direitinho no cronograma que a gente planejou, tá bom? Um beijo grande, espero que vocês tchau, tenham gostado. Tchau, gente! Tchau, tchau! Beijão!